E foi entregue nesta terça-feira o Centro Integrado de Operações Conjuntas da Saúde para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos. A unidade coordenada pelo Ministério da Saúde vai acompanhar as ocorrências de saúde no período da competição. No período dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos, a saúde vai ganhar atenção especial no Rio de Janeiro e nas cidades que recebem as competições. Foi inaugurado esta manhã o Centro Integrado de Operações Conjuntas da Saúde, que vai receber ocorrências de atletas, delegações e público, situações de risco, demandas por atendimento, vigilância epidemiológica e sanitária. O monitoramento será 24 horas e envolve uma equipe de 125 profissionais do Ministério da Saúde. Esse centro já foi utilizado para outros eventos, como a Jornada Mundial da Juventude e a Copa do Mundo. A ideia é monitorar situações de risco e tornar as respostas para emergências públicas mais eficazes. O trabalho envolve também as Secretarias de Saúde Municipal, Estadual e a Anvisa. A coordenação funcionará no Centro de Operações da Prefeitura do Rio, no centro da cidade. As atividades começam no dia 29 de julho e vão até o fim das Paralimpíadas, no dia 26 de setembro. Esse centro serve justamente para que a vigilância em saúde durante os Jogos seja a mais eficaz possível, que nós possamos estar prontos para o mais rápido possível atender qualquer ocorrência. Esperamos que até o momento do início dos Jogos tenhamos 100% dos profissionais de saúde, que são de várias atividades de profissionais de saúde, e todos incluídos nesse nosso reforço à estrutura dos hospitais federais que já existem aqui no Rio de Janeiro. O ministro da Saúde também lançou a versão olímpica do aplicativo Guardiões da Saúde, uma ferramenta colaborativa de vigilância e monitoramento da saúde pública para ser acessada pelo celular. O usuário se cadastra e informa seu estado de saúde. Assim, será possível mapear a ocorrência de sintomas similares relatados em determinadas localidades. É muito importante que a população faça sua adesão, baixe o aplicativo e mantenha informado sempre o seu estado de saúde para que a nossa vigilância utilize este aplicativo como um instrumento muito eficiente e positivo de antecipar os problemas, né, antes que eles se tornem mais visíveis ao sistema de saúde. O aplicativo está disponível em 6 idiomas além do português: inglês, francês, espanhol, russo, árabe e chinês. Ele oferece endereços de unidades de pronto atendimento mais próximas do usuário, telefones úteis, informações sobre vacinas, farmácias e dicas de saúde.